Fala, galera! Hoje eu tô com mistura de animais. Dá pra misturar esses animais aqui. E você pode lutar com eles. Você tem que fazer uma boa escolha. Eu já fiz uma boa escolha que até eu fiquei muito grande. Tem um botão lá que fica grandão. Então eu vou escolher Tiranossauro Rex. Só que aqui tem escrito Rex. E aqui eu vou procurar o Lago das Cavernas. Será que eu passei? Passei! Não sei se eu passei, mas eu acho que eu passei. Aqui, eu tinha passado, acerto. Vai aparecer assim, gente. Muito legal esse jogo, é o meu preferido. Olha como ele... Ele fica gigante assim, dá pra esmagar todos, que você vê. Ó, viu? Olha só, gente, como eu vou ficar. Viu, gente? Eu fico gigante, dá pra matar qualquer um. Mas se eles me matar... Nossa, vai ser uma bobeira, claro que não vai me matar. Mas só se for gigante com gigante, né? Dá meio. É, matei ele! Eu tô colocando todos por causa que daí fica muito bom. O tigre mistura de não sei o que. É, matei ele! Só que ele me deu um socão. É um negócio desse. Como chama? Devoidão. Não liga pra isso não, tá, gente? Mask Cells é muito bom. Porque daí você economiza a vida, sua vida recarrega. Gente, agora eu tô com pouca vida, mas daqui a pouco vai carregar todinho. Uro, viu? Consegui, ó. Gente, aqui é um jogo muito legal. Você escreve mistura de animais, depois vai aparecer um montão deles. Daí você vê. Depois você vai fazer qualquer mistura aí. Eu não gosto disso. Adventure of Heroes Attack Stat. Melhor o seu ataque, eu acho. Eu não sei muito desse jogo, não. Gente, Attack Stat. Eu te matei. Opa. Gente, dá pra você pegar as picaretinhas aqui. Ah não, ainda falta um pau pra eu comprar um aqui. Pronto, agora. Opa. Aqui. Crafting. Aqui, 3 e elas. Aqui. Ó, daí pode matar qualquer um. Você pensa aqui. Eu vou matar assim que eu gasto mais. Daí mata na hora.
que bom que eu consegui se livrar, né? Tinha muito ali. Ah, esqueci das pedras, de pegar das pedrinhas. Primeiro eu vou pegar um pauzinho aqui. Aqui. Aqui uma pedrinha aqui. Aqui, ó, outra pedra. E um pau. O pé é 4, quer dizer. Será que eu peguei mais de 4? Não sei, tô na dúvida. Mas assim economiza mais. Nossa, 1, 2, 3, 4. Peguei mais. Pau também. Deixa eu ver qual que eu tava querendo comprar. Esta. Rato. Palalala. Gente, isso daí, essa besteira, nos pés. Nossa, a picareta fica bem pequenininha pra ele. Eu vi. Eu tô quase conseguindo tudo, tá, gente? Ó, deixa eu pego. Te peguei! Duzentão! Eu consegui, gente, a curar. Eita, nossa, olha isso. Consegui, mas eu tô perdendo. Consegui tudo. Level. Oh, então, gente, esse vídeo, se inscreve no canal, clica, gostei se gostou e tchau.